Espera. Meu nome é Cristiane, proprietária da marca Jambô. E a ideia é passar a autoestima, que é isso que a Jambô vem para apresentar para as pessoas negras, para os gordinhos, para os magrelos, para aqueles que nunca têm oportunidade de nada. Então hoje a gente vai tentar surpreender o pessoal, mostrando que eles são tão lindos quanto os demais, quanto os outros. Não é a cor da pele ou o volume de cabelo dele que deixa ele feio. Muito pelo contrário, mostra a verdadeira africania que existe entre nós, que aqui somos todos um só. Ai, anai, respeito mútuo. E qual a sua expectativa para o desfile de hoje? Agradar a todos.